Você que é novo no canal, se inscreve, deixa o like. Só isso. Só assiste, deixa o like. Mais nada. Ah, vai ser partida aleatória, tá? Esse vídeo aqui vai ser partida aleatória. Não tô fazendo vídeo com tema, essas coisas. Socorro! Valeu! Finaliza, velho. Head there! Ah, velho. Valeu! Ah, e o burro doido na patada só. Qual foi, truta? A Luiz, vai passar a cara. Leão nenhum é foda. Tento ver uma cara. Carai. Aí. Genial. A cabeça do meu. Não pode falar. Flamengo, eu amo. Faz o L. Bestado. Olê, picanha. Comi picanha. Ah, velho, esqueci de botar o negócio na geladeira. É foda, hein? Muito miado. Pula. Mas qual foi, cara? Não dá de salvar, não. Ia ser um capão ali, hein? Queria dizer na Maria. A, B, C, D, F, G, H, I, J, L, M, N, B, C, G, L, L, S. Preciso de equipamento. Transporte.
Vem, vagabundo. Head there. É primeiro do dia, né? Calma. Inimigo à vista. Caralho. Mirou no chão e já foi pra cabeça, hein? Que hora que é? Nossa, vai dar 7 horas ainda. Mas aceitou. Tem um cara vindo aí. O cara tá debaixo dele na direita e tá focando na esquerda. Foi mal. Ah, eu não vi. First blood. Pilantra. Cabeça de nervo. Valeu. Sem prestação. Oxe. Tá pegando fogo. Preciso de equipamentos. Head there. Ah. Qual foi, cara? Se o cara tivesse atrás do jogo, eu tinha acertado. Flamengo caiu. Socorro! Double kill. Perdemos, sério? Tá de sacanagem. Tá de sacanagem. Eu vou mais uma. Ai, ai. Oh.
First blood. E aí, meu povo, beleza? Eu gosto assim, quando tá todo mundo jogando junto. Grudado como se fosse uma suruba. Uma seringa. Ah, tá bom. Você vai ficar junto com igual seringa. Já, já. Vocês têm que tomar cuidado aí pra não levar por trás. Se levar por trás, machuca. Olha lá ele. Olha lá ele. Ih, vai, Dino, desgraça. Mas o importante é ser feliz, pô. Porque, tipo assim, velho. Às vezes você leva por trás, dói, machucou, mas você tá sendo feliz. Ih. Pô, joga essa porra desde o começo, pô. Já levei tanta coisa por trás. Relaxa. Foi pau doido, pau doido aí, velho. Sai fora, velho, sai fora. O importante é que você. É a felicidade. Você foi pau doido, para de mexer. Sai dessa. Aguenta firme. Aguenta nada, sai fora. É, vem uns baques da vida pra te arrombar, mas você tá ali, tudo forte. Sai dessa aí, pô. Ai, dessa. Caralho, tô rápido no gel, hein? Porra! Ô, velho, depois que o cara leva uma paulada, o cara aprende a se defender. Ah, é? Opa! Ô, Zé Costinha, fila da puta. Ô, arrombado, velho. É um boot, velho. Aquela desgraça. Quitou. Ou não? Tem um do seu lado, na esquerda, hein? Tá do teu ladinho, Dory. Rapaz, minha audição é boa demais, velho. É igual águia. O meu tá bem baixo aqui, porque eu tô aqui no meio do povo, aí não dá pra ouvir direito. Ah. Olha só, deixa a voz da galera. Preciso de equipamento. A tua voz mesmo, porque tá baixo aqui, é, quando eu ouvi, logo de imediato eu achei que tava gemendo. Sai fora, cara. Oxi. As ideias dele. O importante é você ser feliz, você. Não, não, pô, preciso, você não. Tá me estranhando, pô. Só essa porra não, sai daí. Ai, esse cara tem cara aqui dentro. Ah, tem que subir na escada, na esquerda. Os três, tá os três junto. Vai, porra. É, mas o game gostou, velho. Sai daí, caralho. Qual foi? Que gosta de mulher, pô. Tá doido? Tá na escada, aí ele aí, ó. Garina.
Come ele, come ele. Empurra até os olhos. É, empurra tudo, pô. É convém e tudo. Aí ele aí, é a boteca aí, da boteca não. O cara ficou de costas, o cara não te enxergou, não é possível. Ai. Ainda bem, né? Valeu. É bom quando pega o cara assim por trás, né, velho? Não, não sei de nada, não. Você tá acostumado? Vocês estão vendo aí, né, rapaziada, o que ele tá falando? Preciso de equipamento. Ele é. Ele é. Ai, cara. Olha os caras aqui já, ó. Atrás de nós. Ai, que delícia, hein? Tá atrás assim de você, já adoro. Meu Deus, velho. Não é bom, pô. Cadê ele? Cadê ele? Aí. Toma. Valeu. Tu tá apaixonado por mim, velho? Tu fica pertinho de mim assim? Eu não, tá louco. Esse aí foi essa aí que tu veio e ficou babando e tal. Sai daí, cara. Poxa, velho, importa você ser feliz, pô. Não tem que feliz, não. Pô. Já sou feliz do jeito que eu sou. Não sou desse de jeito aí, não. Caralho, quanto mata, hein? Tá rica aí, hein? Aqui, ó. Pra parte de baixo, eles chegam aqui, ó. Buceta, mano. Derrubei. Cara, essa... Isso aqui é a primeira do dia, velho, que eu tô jogando. Cadê ele? Ele tá embaixo, não sei de onde. Ah, ele tá aqui comigo. Olha o outro aqui. Ah, de 12. Fila da mãe. Tá atrás do gel. Boa. Gol. Regendo até pra ganhar o céu, hein? A primeira do dia você deu logo seu boiá gostoso, né, velho? Ih, esse é lá. Que delícia, hein, velho? Deu logo, chegou logo dando boiá, mostrando aqui quem dá é ele. Ih, carai. Esse povo é doido, Free Fire.